Olá, bom dia! Eu sou Vanessa Santos e nesta manhã nós vamos fazer uma oração forte e poderosa para você vencer sobre todos os seus inimigos através do poder de Deus em sua vida. Porque o Senhor prometeu preparar um banquete na frente de todos os seus inimigos, para que eles pudessem contemplar a tua vitória. E hoje nós vamos clamar a Deus para receber esta promessa, e Ele vai honrar a nossa fé. Então coloque nos comentários todos os seus pedidos para Deus, que nós vamos orar por você. E profetize para realizar as suas bênçãos. Senhor, me ajuda a vencer sobre todos os meus inimigos e receber a Tua vitória, em nome de Jesus. Peça com fé para Deus e confia. Senhor, me ajuda a vencer sobre todos os meus inimigos e receber a Tua vitória, em nome de Jesus. Hoje é quarta-feira, dia 13 de outubro de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui e desejamos que nos conceda a vitória sobre os nossos inimigos. As forças do mal estão tentando nos destruir, Senhor, e querem a todo custo nos tirar dos seus caminhos. Ó Senhor, não nos deixe envergonhados e confundidos. Exalta-nos, Pai, diante dos nossos inimigos e não permita que eles nos levem para longe de Ti. As tentações são grandes, meu Deus, mas resistimos com fé, na certeza de que o Senhor já está cuidando de tudo. A Tua destra nos sustenta e nos guarda dos perigos escondidos. O Teu amor nos consola e faz a nossa caminhada ser mais agradável. A Tua luz nos direciona quando a escuridão nos impede de enxergar mais além. O Teu poder nos ajuda a conquistar todos os nossos projetos, e a Tua sabedoria nos ensina as Tuas verdades. Queremos a Tua unção, Pai querido, e desejamos ter todas as Tuas bênçãos em nossas vidas, porque o Senhor é o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, porque Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos nos abrigar à sombra das Suas asas, para nos proteger de todo mal. Livra-nos, Senhor, dos assaltos, acidentes e balas perdidas. Restaura o nosso lar, meu Pai, reconstrói os nossos sonhos e restitui aquilo que roubaram de nós. Abre todas as portas da nossa vida e tira tudo o que nos impede de seguir adiante. Afasta os inimigos, meu Deus, e nos blinda de toda armadilha que colocarem no nosso caminho. Sara todas as nossas dores, Senhor, e restaura nossa saúde,
trago o Teu amor para os nossos corações e harmonizo o nosso lar. Desfaz as brigas e derrama Tua paz. Tira todo espírito de confusão e instaura a calma e a tranquilidade. Realiza os nossos sonhos, meu Pai. Traga fartura para a nossa mesa e a provisão para a nossa casa. Aumenta a nossa colheita, Senhor. Abençoa os nossos frutos, transborda os nossos celeiros e coloca prosperidade em todos os nossos projetos. Pois somos Teus filhos, Pai querido, herdeiros de todas as Tuas promessas e precisamos estar em Tua companhia. Porque o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do Seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque Tu estás comigo, a Tua vara e o Teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está em João, no capítulo 6, versículo 35, e diz assim: Então Jesus declarou: Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim nunca terá fome. Aquele que crê em mim nunca terá sede. Pai amado, em nome de Jesus, nós colocamos toda a nossa confiança em Ti, porque Tu és o nosso Deus Criador. Sabemos, meu Deus, que o Teu poder vai agir sobre nós e o Senhor suprirá todas as nossas necessidades e nos abastecerá com todas as Tuas bênçãos. Não teremos fome, meu Deus, pois o Senhor nos alimentará. Não teremos sede, meu Pai, pois teremos a Tua fonte de águas vivas para nos saciar. A Tua provisão nos fartará e o Teu maná descerá sobre nós. A nossa fé nos fortalecerá e nos fará vencer todos os nossos inimigos. O Senhor nos entregará o Teu banquete de vitória e ao Teu lado nós nos alegraremos com todas as Tuas dádivas. Entregamos, Senhor, as nossas vidas a Ti e descansamos em Tuas promessas para nós. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás
e verás a recompensa dos ímpios. Porque Tu, ó Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo fizeste a Tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à Tua tenda. Porque aos Seus anjos dará ordem a Teu respeito, para Te guardarem em todos os Teus caminhos. E eles Te sustentarão nas Suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. E ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, nós agradecemos a Ti, porque o Senhor está nos livrando de todos os nossos inimigos. Nenhuma força maligna irá nos tocar, porque a Tua unção está sobre nós. Colocamos em Tuas mãos, meu Pai, o controle das nossas vidas e Te pedimos que nos leve para os Teus caminhos. Fortalece-nos, Senhor, neste dia que começa e nos ajuda a superar os obstáculos que virão. Segura forte a nossa mão, meu Pai, e nos ajude a desviar dos espinhos e cobras que estiverem na nossa frente. Cubra-nos, Senhor, com o Teu manto sagrado e nos protege com a Tua espada da justiça. Não permita, meu Pai, que as forças do mal prevaleçam sobre nós e nos afaste da Tua presença. Envie os Teus anjos de luz, Senhor, para nos mostrarem o que devemos fazer e para nos protegerem de tudo que não pertence a Ti. Agradecemos, meu Deus, por ouvir a nossa oração e em nome de Jesus nós oramos a Ti. Amém. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guie e te proteja de todo mal. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Pai. Fique com Deus.